Nossa equipe preparou um tutorial para te ensinar a proibir o Facebook de te enviar e-mails com notificações e novidades da rede social contra sua vontade. Confira essa dica no nosso portal olhardigital.com.br. HostGator, seu site sempre no ar. Acesse hostgator.com.br. Smart Week Kabum. Uma semana inteira de promoções em smartphones. Aproveite!